Ok, vamos ouvir o rock melody. Let's say goodbye to Edwin to dance like Brandman. We're dancing signal Morse Generi. There never. Again, Mad Dogs and Englishman. Remastered. De novo acorde. Que é isto, meu? A Siri como é que ligou-se? Então começou a passar a música clássica. Olha. Eu vou estar para. Que é isto, meu? Porque eu disse assim, é isso, meu. E ele achou que eu tinha dito Siri.